Oi gente, hoje nós temos mais um vídeo aqui do Culinossa e a receita de hoje é broa de liquidificador, que é muito comum no estado de Sergipe. Para isso você vai precisar de 3 ovos inteiros, 1 colher de sopa de fermento, 1 pitada de sal, 400 gramas de fubá, 200 ml de leite, 200 ml de óleo, coco ralado a gosto e 200 gramas de açúcar. E você vai bater tudo no liquidificador. Depois é só despejar a massa em uma forma untada e enfarinhada. E aí você pode ajustar. Aí você pode ajustar na bandeja. Na forma, quer dizer, né? E vai ficar assim, a massa despejada na forma untada e enfarinhada. Então você vai levar ao forno por mais ou menos 30 a 40 minutos. E depois de meia hora, esse é o resultado da nossa broa. E agora nós vamos experimentar. Olha como ficou bonita. E vamos ver se tá boa também. Muito gostoso. Façam. Fica muito bom. E é isso, até mais um vídeo aqui do canal.